This love is like the ocean that's crashing over me. It's like falling rain on the driest plains. Vocês estão celebrando esse sacramento que já uniu vocês, o amor, né? Esse sentimento desafiador que vocês ousaram compartilhar, né? Então louvamos a Deus pela vida de vocês, por essa história que vocês estão escrevendo e por essas vidas, por essa vida que vocês geraram, a vida do Ed. This love is like no other. It's right where